região de Santa Rosa, duas vocações se aproximam: a produção de cana-de-açúcar e a agroindustrialização. Fomos até Porto Xavier, onde existem várias agroindústrias de derivados da cana, para conhecer mais sobre essa relação. Quem recebeu a nossa equipe foi a família Serri, proprietária da agroindústria mais antiga do município. Quer saber mais sobre como se produz o açúcar mascavo? Então descubra com a gente alguns dos segredos. A visita à agroindústria do Cindinho permitiu entender mais sobre a produção de derivados de cana-de-açúcar. Não são todos que sabem como se produz açúcar, não é mesmo? E também entender como uma agroindústria pode transformar a história de uma família. A ida a Porto Xavier, onde quatro agroindústrias de derivados de cana estão inclusas no Programa Estadual de Agroindústria Familiar, revela a vocação da região para este tipo de empreendimento. Nós estamos em uma região onde percebemos a vocação tanto para a produção de cana-de-açúcar como para a agroindustrialização. Isso pode ser percebido no número de empreendimentos que temos aqui na região, né, Jorge? Pois é verdade. Dentre as 650 agroindústrias que nós temos na região, em torno de 80 delas legalizadas e não legalizadas, elas fazem parte do cultivo da cana-de-açúcar, que é a matéria cis desde a produção até a industrialização. Então, dentro das 25 atividades econômicas que nós temos na região, em torno de 3.200 hectares são plantados de cana-de-açúcar, que vai principalmente para a alimentação animal e também para a agroindustrialização da família rural. E essa assistência que é oferecida pela Emater também é através do Programa Estadual da Agroindústria Familiar da Secretaria Estadual da Agricultura. Exatamente, dessas 650 agroindústrias, em torno de 450 estão cadastradas no Programa de Agroindústria e em torno de 200 elas estão incluídas no programa, muitas delas dessa área de cana-de-açúcar, né, que envolve toda a legalização sanitária, ambiental, tributária. E a agroindústria surgiu devido à necessidade. Nós trabalhávamos com leite, propriedade pequena, e a sobrevivência era mais difícil por causa do leite não era suficiente, e daí foi surgindo a parte de fazer doce, né? A agroindústria surgiu em 2002. Um financiamento do governo do estado via FEAPERG. O FEAPERG nos ajudou com o juro, nós só devolvemos os valores, né? E daí foi construída a agroindústria, daí começamos a trabalhar. Mas não foi fácil no começo, porque tudo de começo é bastante difícil, né? Devido a vender, achar comércio, tudo, né? Mas foi indo devagarinho e a persistência prevaleceu, né? Consegui manter a família unida e temos aí trabalhando até hoje. E por que vocês decidiram partir justamente para os derivados de cana? Pensando assim, ó, área pequena. Levando em conta que um hectare de cana para te fazer doce é em torno de 5 toneladas, 6 toneladas, dá um hectare de cana. E é uma planta mais resistente devido à estiagem, sempre sobra alguma coisa, e o rendimento que ela dá. E da onde que veio o conhecimento de produzir melado e produzir açúcar mascavo? Isso já fazia parte da história da família? Da infância, eles faziam muito quando eram criança. O doce, né, pai? Sim. Os avós ali, tudo, não comprava açúcar, era açúcar mascavo, né? Fazia uma vez no ano para o ano inteiro. E guardava e estocava para ter o ano inteiro. As famílias de vocês dois já faziam então o açúcar mascavo mesmo? Ele não era esse açúcar assim bonitinho, mas faziam para o consumo para o ano todo. Aí tirava ali uma semana, só fazia doce e botava nas latas. Naquela época era das latas ainda e tinha para o ano inteirinho. Na verdade, os filhos nasceram e se criaram aqui, estão aqui até hoje, né? E depois que surgiu o selo de orgânico, houve mais incentivo e mais necessidade dos filhos ficarem juntos, por ter mais mão de obra para trabalhar, né? Como com a certificação, tu não pode usar químicos nenhum, né? Então, aí depende mais da mão de obra deles, né? E daí, então,
a ideia deles continuar. Tinha o outro, saiu, né? Mas assim, ó, a Valéria já tem uma área dela que já é certificada também. Então, já temos dois certificados aqui na família, né? O principal produto do trabalho da família é o açúcar mascavo. Da plantação à mesa do consumidor, vamos entender o caminho e alguns dos segredos. Para que o resultado da produção seja interessante, tanto do açúcar mascavo como dos demais derivados de cana, também cabe levar em conta a variedade escolhida. Que variedade que é essa que foi implantada aqui no CR e quais que são as características que contribuem então para um bom açúcar mascavo? Certo. A variedade ela é de fundamental importância. Essa variedade aqui, ela é SP813250. É uma variedade trazida de São Paulo. Ela tem a característica por ser um colmo amarelo e isso transfere a característica de um açúcar mais claro também. A questão da produtividade, da quantidade de rendimento por hectare, também é muito importante. Então é manejado com um baixo vigor esta lavoura, para que ela produza um açúcar de melhor qualidade. E a gente vai observar aqui que essa aqui é uma lavoura recém-implantada, certo? Certo. Essa variedade, ela tem a característica de ser uma variedade de ciclo médio para tardio. Então, essa variedade foi implantada agora, em agosto, setembro, e ela vai ter a colheita a partir de setembro do ano que vem. Como é uma lavoura manejada principalmente manualmente, ela tem uma vida útil de 6, 7, 8 anos tranquilamente. O primeiro processo é limpar a cana na lavoura, né? Aí depois a gente traz para cá e começa a moagem, né? Quando a gente começa a moer, a garapa começa a passar pelo decantador. O decantador vai limpando ela e daí vai descendo para a caixa aqui. Da caixa, essa garapa aqui já vai descendo direto para os tachos. Na verdade, já vai sair lá no costado dos tachos. Geralmente a cana é cortada num dia e feita no outro. Máximo que pode ficar 2 dias, porque senão para fazer açúcar, né? Porque senão essa ponta da cana, ela começa a azedar. E ela azedando um pouco, ela baixa o pH dela e não deixa dar açúcar mais. Esse é o importante para fazer o açúcar mascavo. O pH para fazer açúcar tem que ser aí de 6 a 7 e para fazer melado tem que ser de 5 para baixo. E esse restante ali que tem da cana, esse resto, qual que é o destino dele? O bagaço da cana, na verdade, a gente usa para adubo. A gente larga na lavoura, deixa de um ano para o outro para apodrecer, para adubo. E também vai para os potreiros para alimento para o gato. Esse ano foi muito, por causa da seca que deu, leva para a lavoura, assim, porque é tipo de um silo que foi feito ali, né? É enchido de bagaço. E o que sobra que o gado não come, a gente vai levando para a lavoura. Depois da retirada da garapa, que é o caldo da cana, é hora de ir para o processamento na agroindústria. Esse aparelho aqui é para medir o grau Brites da cana. A medida aqui, olhada ali, está com 22. 22 graus é ótimo, é muito bom, muito doce tá a cana. De 18 em diante já pode fazer açúcar. Enquanto está enchendo o primeiro tacho, vai fazendo fogo lá embaixo, né? E daí faz o fogo lá embaixo e vai cozinhando até chegar no ponto. Né? Daí quando chega no ponto, a gente tem um termômetro, a laser, e daí a gente mede. Na verdade, tem que ser aí na base de 120, 130 graus. Aqui tá com 80 e poucos graus, 90 graus na verdade agora aqui, ó. Então ainda tem um bom tempo de fervura para chegar até o ponto. É em torno de 3 horas, 3 horas e meia. Alcançado o ponto da fervura, é hora de retirar do tacho. Aqui agora a gente mexe ele até ele engrossar e esfarelar. A gente liga o batedor só quando ele está próximo de esfarelar mesmo. Porque assim ele está muito líquido. Depende da época, é 5 minutos. A época da cana quando ela está mais doce. Não, a época que ela tá bem docinha, é 5 minutos. É rapidíssimo. No verão já é mais difícil, no inverno é bem mais rápido. Depois de batido, o que se faz com o açúcar? A gente bota pra peneira.
para esmagar, ele fica umas bolinhas, grão maior, né, gente, ele esmaga tudo e sai o mesmo padrão aqui. Depois de frio, aí é embalado. Embalado, a gente embala aqui, pesa, sela, faz os fardos e leva para o depósito. Aqui é o nosso depósito. Vem de lá, é depositado aqui. O que a gente vai fazendo conforme vai entrando os pedidos. Quando a gente fala de agroindústria familiar, a gente está falando para além de aspectos econômicos, a gente está comentando também sobre aspectos sociais que acabam influenciando em questões como a sucessão familiar rural, que a gente vê no caso da família Serri, também o acesso a mercados institucionais, e isso a gente percebe também através dos produtos que eles têm de qualidade, que são oferecidos aqui no município e também em outros locais da região e do estado, né? É isso. Essa agroindústria aqui no município tem um significado bem importante para nós, como Emater também, que acompanha essa família, que acompanha aqui o processo da agroindústria, porque eles são a primeira agroindústria do município cadastrada e inclusa no programa estadual de agroindústria familiar. E aí eles, além de comercializar nas cooperativas, direto ao consumidor, eles também participam dos mercados institucionais, que é o caso do PENAI, aqui da merenda escolar, tanto para o município e para o estado, né, as escolas estaduais. E agora, esse ano, então, nós também estamos com, pela primeira vez no município, com o PAA municipal, que vai indo para as escolas, as crianças também pegam gosto, né, por esses produtos. E vários outros produtos podem ser derivados desse, né? E que é o caso dos doces, das sobremesas, né? Introduzir esse açúcar mascavo ou melado. Falando também da importância do valor nutricional que esse produto tem, né? Da qualidade que ele tem. A gente já descobriu alguns segredos, desde a produção até a comercialização, que contribuem com o sucesso da agroindústria. O principal nós vamos entender agora: a união da família e o amor pelo que se faz. Aqui todos são valorizados e retribuídos. Se eu preciso trabalhar, tem que trabalhar. Onde eu preciso, eu vou aqui, não tenho hora nem dia para trabalhar. Meus planos é assumir tudo a empresa, né? Continuar o que o pai começou. Continuar porque é a coisa que deu certo. E eu gosto do interior, gosto daqui. Então, é aqui que eu vou ficar. Alguém tem que continuar, né? Tô aí pra aprender a assumir, seguir em frente, continuar. A gente sempre procurou se organizar pra trabalhar. Não se escravizar, como se diz, né? A gente sempre começou em torno das 5 da manhã a trabalhar, mas quando é 2, 3 da tarde, está tudo pronto. Então, você para. E você trabalha mesmo na época da safra, de abril a novembro. Essa é a época que a gente mais trabalha, mas trabalha mais mesmo é no inverno, quando é frio. Já de setembro, outubro em diante, começa a esquentar, a gente começa a diminuir. Não que a gente para para tirar férias. Tem dias de folga, mas a gente vai para o lado de limpar as canas, fazer o serviço braçal, como se diz daí, na lavoura. Né? Como vocês dividem as tarefas entre vocês? É, as tarefas, na verdade, a engenheira é a Dalva. É ela que vai para o engenho, a maioria. Eu ajudo muitas vezes, né? Mas é ela e o Fernando que vão para o engenho. Eu já, quando tenho outro serviço para fazer com o trator, eu já fico, tomo meu chimarrão, tomo meu café e pego o trator e vou para a lavoura. Já vou fazer outra parte. E a Valéria se levanta e vai direto para a agroindústria. Assim que termina a moagem lá, o Fernando vem, toma café e vai ajudar a Valéria lá. Então vai para a agroindústria. E quando necessita de mais gente para apressar, vai a Dalva também. É aí que entra mais um ingrediente: o bom humor. Eu sou a responsável de produção. É. O pai é o... Qual que é o teu departamento? É o técnico de produução. Mas não é, é que é cada um químico, tem uma função. Quando o doce não dá, às vezes o cada açúcar chaveiro é. Eu sou o químico, a gente brinca com as coisas, né? Mas tudo tem um diferencial.
que essas coisas que tu não usa química é bem complicado. Tem o conhecimento que te leva mais longe. Bastante coisa. E é tudo o segredo que ele sabe fazer. E todo mundo tem o seu ganho. Porque não... recebia um salário. Agora é mais diário. Esse ano deu bastante pouco serviço. Mas quando é direto, é salário mensal. Cada um tem o seu pagamento certinho. E uma coisa que nós ficamos muito felizes quando nós conseguimos pagar 13º pro filho, né? Porque na cidade todo mundo ganha, digo, chega a hora das gurias aqui também, né? Tá todo mundo ganhou, né? Que bênção. Tá pertinho. Tá chegando. E quais que são as perspectivas, os sonhos de vocês a partir de agora, assim, que vocês planejam? Não, na verdade, a gente está ajudando a neta a fazer a faculdade. Nós pensamos assim, ó, de 5 anos, vamos continuar no batente do mesmo jeito para nós ajudar a neta. Aí depois nós vamos começar a ir largando para os filhos. E Valéria e Fernando, o que, que vocês pensam disso? Tem se virar. Nossa, bem? Mas olha, se não fosse a Rafaela, eu já tomava conta aí. Já continuava, mas daí tem a Rafa lá, né? Pra deixar eles descansar, chega deles trabalhar. Então vamos continuar, né? Uma coisa que deu certo. E uma coisa que a tendência é sempre ter saída, né? E a gente não sabe. A Rafaela tem ideias de se formar e voltar pra cá. Tá fazendo agronomia, mas quer continuar aqui. Com algumas ideias diferentes. Isso. Também. É, sim. Você tem ideias de melhorar mais ainda, assunto de irrigação. Para ti estar na agricultura, se tu, você conseguir fazer uma barragem e ter irrigação, você tem garantias. Então são coisas que nós estamos planejando. Até uma ideia levantada do nosso engenheiro agrônomo aqui da Imater, o Daíl. Então uma coisa que a gente vai entrar em conversa com ele bem ainda, né? Vamos vir montando esse quebra-cabeça.